coisa mais linda do mundo. Beleza, minha gente? Um abraço para todos vocês. Hoje, graças a Deus, encontrei meus amigos aqui, ó. Revendo esses amigos aqui. Mas já estava desanimado porque, olha só, não sai mais fandango, não sai mais nada, né, Tiaguinho? Tá difícil, pô. O Tiaguinho tá uma coisa enferrujando já. E o Nelson, então? Deu, me livre. Então, se reunimos aqui hoje para fazer uma livezinha. Para fazer uma livezinha pros nossos amigos aí, ó. Que aqui vale falar de tudo. Só não pode falar em política nem em religião. O resto mais pode falar. Então, eu quero agradecer o Nelson. Quer falar alguma coisa aí? Pode falar. Não, Zé, obrigado. Obrigado por me receber na tua casa hoje aqui. Tá bom. Muita honra me vir na tua casa aí. Então, beleza. Obrigado. Eu que te agradeço. Tiaguinho, tu quer dizer alguma coisa? Mandar um abraço aí pra todo mundo no Face. Namorando muito? É, não. Um pouco. Pouquinho? Já é alguma coisa. Aí, né, como é que tá as coisas aí? Tá, tudo certo. Um abraço pra todo o pessoal aí que curte a gente. Especial o Zé, né, que é nosso parceiro aí. Pessoal, tá gente... saudade do Deco. Estamos com saudade, é a terceira idade, e os fãs, amigos, né? Aí, mas daqui uns tempos voltamos de novo, se Deus quiser. Aí, eu já abraço, tô... Um abraço, o Zé tá quase chorando. Eu já tô chorando, ó. Tá louco? A gente fica muito contente de receber essa visita, foi muito bom. Esses aqui são... Esse aqui é de Ascurra e esses aqui são de Ibirama. Ibirama. E nós somos de Apiúna, no meio. Hoje eu vou atender também o pedido do pessoal aí, né? E agora... Já pediram a música para eu cantar uma música, que eu vou cantar uma música aqui agora, ao vivo. E as cores, que é mais ou menos assim, ó. Eu até estou me lembrando do meu compadre que eu tinha, valente como o diabo, pior que galo de rinha, quando o compadre furava sua facada bainha. A própria polícia prometia, mas não vinha. Me contou um morador lá do Rio Gravataí, que na barranca deste rio ninguém mais pescava ali, porque tinha aparecido uma cobra sucuri. Esta cobra fazia todo o pescador fugir. Eu contei pro meu compadre, ele agarrou pelo marido, me convidou pra ir lá, mas eu já me arrependi. Pra ele não embravecer, eu fui obrigado a ir. Costa deste rio era cobra sucuri. Nós chegamos na barranca, até me deu um arrepio. Quando eu avistei a cobra, meu compadre também viu. A água fez uma onda e na onda a cobra subiu. E ainda por desaforo deu uns 4, 5 mil. Meu compadre vindo a cobra já foi largando as tamancas, deu um jeitinho no corpo e deu sua faca ele arranca. A cobra veio piando, veio subindo a barranca. E eu também já fui subindo no pé de figueira branca. Lá de cima eu tava vendo como o homem se desdobra. Aí vem que meu compadre tem destrezia de sobra. Ele foi dando um jeitinho, foi fazendo uma manobra. Em vez de a cobra comer ele, ele é quem comeu a cobra. Tu bem sabes quem sou eu. Eu tava louco de medo da cobra que tu comeu.
barbaridade. Bomba perigosa. Pô, mas quem era o meu compadre mesmo? Era tu ou era o... Nelson. Era o Nelson? Ô, vamos dar uns alô aqui. Vamos ver, essa luz aí tá meio fraca, né? Fazer o quê? Ô, oh, já começa com Polônia aqui, ó. Já pensou? É pessoal do YouTube que pede pra eu mandar um alô quando a gente faz uma live, né? Então demorou, mas agora chegou aí, ó. De Polônia, Kazimierz Wismi. Como é que é ainda? O Deco é polaco. Não é polaco? Não é Vinhasco, por aí, né? É, é por aí. É só meio polaco, mas... É, Vinhasco, mais ou menos isso aí. Lá da Polônia, um abraço. Não. Sempre escuto as minhas músicas lá. E daí o outro alô é para Foz do Iguaçu. É... Leus Neri Pavan e a Rose Hernando. E lá do Uruguai, João Jardim. É lá de Santana do Livramento, Rio Grande do Sul, divisa de Uruguai, o José Carlos Magalhães. E San Javier, Argentina, Lourdes Hoffman. De Paris, França, Viana Maciel. Do Portugal, João Pureza Pureza. De Piauí, Francisco José de Araújo. De Camboriú, Vilmar Cabral. De Sul do Paraná, Alexandre Knopche. De Ceará, Antônio Euclides. Ah, depois eu vou ler o resto, tá? Mas olha como é legal, hein? Isso aqui pra mim é um prazer de eu atender hoje o pessoal do mundo. Que eu sempre fui um cara assim que comecei na rádio de Mirama, atendendo aquele monte de carta, que naquele tempo não existia. Não existia celular, era tudo carta. Eu atendia todo dia um monte de cartas, assim, 40, 50 cartas. Era o campeão de audiência. Eu tinha prazer de atender aquele pessoal. Às vezes vinha uma lá de longe, lá de, né, de Rio do Cedro, outra lá de Benedito. Meu, que contente que a gente ficava. Blumenau, veio uma carta. Lá de Canoinhas, lá de Lages. Então, hoje a gente está aí atendendo o pessoal do mundo, cara. Isso é um prazer. Depois nós vamos atender mais algum. Mandar um alô também, Zé? Tá com o pau. Mandar um alô para o nosso amigo lá da Bahia, o seu Antônio, que ele é um fã nosso aí, especialmente o Tiaguinho. Já mandou uma ajuda financeira aí pro Tiaguinho. Ah, o seu Antônio é esse aí deve estar muito feliz de nós estar aqui de novo. Mandar um abraço, né, Tiaguinho? Mandar um abraço para ele também. Ele teve de aniversário esses dias, nós vamos dar uns parabéns para ele aí, né? Muito legal. É legal, seu Antônio. Um abraço, seu Antônio, que Deus lhe dê muita saúde aí. Estamos voltando aí nas modas aí de novo. Então tem que dizer para ele que uma hora que ele fizer aniversário, a gente é capaz de ir lá, né? Vamos lá para Bahia, né? A gente vai para Bahia lá cantar uma música para ele. Ah, beleza! Ah, pois é, agora chegou a hora de eu cantar uma modinha. Eu e o Nelson, né? Porque tem a Rosa, é? Tem a Rosa. Então vamos ver lá. Música bem antiga, né? Bem antiga. Bem antiga e esse é quatro versinhos assim, né? É simplesinho, mas é bonita, todo mundo gosta, né? Então vamos mais ou menos assim, ó. Viola, só ela mesma que me consola.
Formoso. Tiaguinho, vamos cantar uma coisa diferente agora? Vamos cantar um modão aí. Modão então? Vamos lá, vamos lá. Eu quero que risque no nome da sua agenda. Esqueça o meu telefone, não me ligues mais. Porque já estou cansado de ser o remédio pra curar os seus tédios. Quando o seu amor não se satisfaz, cansei de ser o seu palhaço, fazer o que sempre quis. Cansei de curar sua fossa quando você não se sentia feliz. Por isso é que decidi o meu telefone cortar. Você vai piscar várias vezes, telefone mudo não pode chamar. Esqueça o meu telefone, não me ligue mais. Porque já estou cansado de ser o remédio pra curar o seu tédio quando seus amores não me satisfazem. Cansei de ser o seu palhaço, fazer o que sempre quis. Cansei de curar sua força quando você não se sentia feliz. Por isso é que decidi o meu telefone cortar. Você vai discar várias vezes, telefone mudo não pode chamar. Beleza, essa foi o
Essa foi. Viu? Agora ganhou até palma aí, ó. Isso, porque agora toca bonito. Ô, Nelson, chegou hora de um gaitaço agora ou tu cantar uma moda? Vai um gaitaço. Vou pegar gaitas agora? Um gaitaço do Tiaguinho de novo. Tá todo mundo pedindo ali, rapaz. Aí, ó, tá cheio, a Mavi disse lá que tá cheio de gente pedindo. Tá pedindo? Tiaguinho de novo, Tiaguinho de novo. O que o Thiago vai fazer então? Meninada, tô só. Ó, choro. Só de ouro. Tá? Pode ir nessa? Pode. Faz uma enfiada. Uma enfiada aí, ó. Um monte de. Lá, bemol. E a gaita é quase maior do que ele, né? Pô, quando eu tinha 12 anos de idade, eu toquei o meu primeiro baile. Eu tinha uma gaita cromática, mas eu era mais pequeno do que ele. Tu tem quanto hoje? Tenho 13. É, eu tinha 12. Ele tem 13, ó. Mas eu tinha hora da noite assim, ó, tinha uma certa hora da noite assim, eu botava a gaita bem pra cima assim, ó. E eu já não aguentava mais, sabe? Comecei às 7 horas a tocar o baile. Eu gostaria que naquela época existisse celular para filmar, né? Para ver o que eu toquei a noite inteira. Eu toquei até clarear o dia. Tinha hora que eu ficava atrás da gata assim, ó, e tocava aqui, ó. E ficava com a cabeça rente com a gata. Cada história, né, rapaz? Vou cantar uma música que eu cantava na época que eu tinha o meu conjunto, os Guapos do Fandango, e nós cantava essa música. E eu vou ver se eu lembro ainda. Já faz uns 30 anos que eu não canto mais ela, mas vamos ver se dá certo. Vamos tentar, né? Vamos lá, né? Eu acho que o nome da música é... Bugio Namorador? Acho que é, não, acho que né? É por aí. Não. O jeito do bugio. O jeito. O bugio falou comigo, só veio contar vantagem. Coisas que disse, mais de 5 eram bobagem. Contou um monte de lorota, dos fandangos que dançou e que foi apelidado de Bugio Namorador. E que foi apelidado de Bugio Namorador. Diz que dançou com uma moça num fandango em vacaria, e que a moça apaixonada suspirava e sorria. Quem esteve
vacaria não namoram com o Gil. E a moça de vacaria não namora com o Gil. Vou explicar pra quem não sabe, ser do Gil o que que é. É peão que vai no baile, não tá com nada no pé. Fala mal de todo mundo, não se comporta direito. Todo gamba é seu pai, cheio toda prenda tem defeito. Todo gamba é seu pai, cheio toda prenda tem defeito. Esse bugio é safado, vai mais longe. Balanceada e galponeira, se dança em todo o Rio Grande, desde a serra até a fronteira. Quem quiser viver contente, toque um bugio bem largado. Eu vou me espalhar na sala com a prenda do meu agrado. Eu vou me espalhar na sala com a prenda do meu agrado. Ai, ai, tem mosquito aí, Nelson? Ah, não sei. Ô, Tiaguinho, eu sempre disse pra esse rapaz aqui, ó, que eu queria, assim, tocar com ele, assim, fandango por aí, por esse mundão de Deus, porque daí ele não bebe, cara. Ele não bebe, daí a gente, se a gente fica um pouco medo, ele carrega a gente nas costas. Nelson, canta uma agora. Vamos lá, então. Vamos ver se vai sair alguma coisa. Tô de negro. Tô de negro. Correu notícia de um gaúcho lá na estância do paredão. Tinha um cavalo tordilho negro, foi mal domado, ficou redomão. Este gaúcho, dono do pingo, desafiava qualquer peão. Dava o tordilho negro de presente pra quem montasse sem cair no chão. Eu fui criado na lida de campo, não acredito em assombração. Fui na estância tomar desafio, correu um ato da população. Puxei o pingo e o povo reuniu. Joguei os trastes no lombo do taura. Murchou a orelha, tive um arrepio. Botei a ponta na bota do estribo. Algum gaiato por perto sorriu. Caiu no cego, o meu era oito. E molhou a perna, montou e caiu. Saltei no lombo e gritei pro povo: esse será o último desafio. Tordilho negro berrava na espora, por 20 horas ninguém mais nos viu. Mas o maneco vindo corcoviou, manchou de sangue a espora perdida. Anoiteceu o povo pelo campo, procurando morto pela invernada. Compraram vela, fizeram caixão, e a minha alma estava encomendada. À meia-noite, mais de 1000 pessoas deixaram na busca desacorçoada. Dali a pouco ouviram tropel, olharam o campo em noite enluarada. E ouvia vindo do tordilho negro, ele saboreando uma marcha torjada. Banhado em sol, o tordilho negro,
ficou pastando ao redor de mim. Tinha uma prenda no meio do povo, muito gaúcha, e eu falei assim: venha provar a Machado Gordilho, faça o favor, montei no selim. Andou no pingo mais de meia hora, deu-me uma roda lá no seu jardim. Levei pra casa meu gordilho negro, é mais uma história que chega no fim. Ela tá fazendo uma vozinha bem baixinha lá, aquela cantora lá. Eita beleza, dona Tereza. Cantar torto é fácil. É verdade. Eu vou fazer mais uns alô aqui, ó. Para mais gente que está no YouTube pedindo as músicas. Depois eu queria ver um show de gaita desse guri bom aqui, ó. Guri não, guri não é vai. Menino, esse menino aqui. Ah, vamos ver aqui. Vamos ver se eu tô enxergando bem. São José dos Campos, São Paulo, José Aparecido, abração. Vacaria, Rio Grande do Sul, Renato Pereira Filho. Itapeva, São Paulo, Eliseu, Rosa e Silva. Cuiabá, Mato Grosso, Armindo Steinhaus. Senguês, Paraná. Senguês, Paraná. Sebastião Campos, um abraço. Colônia, Uruguai. Ariel Morales Calistro. Amparo, São Paulo. Pedro Augusto Filho. Maranhão, Luiz Carlos dos Santos. Paris, França. Viana Maciel. Pesqueira, Pernambuco. Evandro Nilo. Passo Fundo de Rio Grande do Sul, Jair Ferreira. Belém do Brejo do Cruz, Pernambuco, Edvan Bahia. Fortaleza, Ceará, João de... Eita, bravo aqui, de Águia. E Palmito, Santa Catarina, Dirce Coleman. Esses alô aí eu tava devendo pra vocês, que bom, né? Que bom a gente saber que a gente tem gente que gosta de ver essas nossas lives aí. Pô, tu já ganhou o dia? Não, vou. Cadê o violão? Olha aí, ó. Só da folga. Pai, que o cachê não tá tão grande assim. Pô, quem vai cantar agora? Ah, eu queria ver um show de gaita. Vamos tocar uma gaitinha? É, uma gaitinha. Lá, então. Será que sai? Eu vou até ficar aqui. Você vai dar uma base aí então? É, eu vou fazer uma base bem baixinha aqui porque eu não quero atrapalhar. Então, vai, pois, né? Que posição é? Ah, lá. Thank you.
qualidade. É, dá gosto de ver, né? Bora, Então eu quero agradecer muito a tua presença aqui, o teu passeio aqui em casa. Sabe, chegou aqui em casa, tem que trabalhar. Não é bem trabalhar, esse é um divertimento, né? Isso mexe com nossos corações também, né? E avisa que tá logo vindo o vídeo aí. E muito obrigado, então. E ele gravou mais duas músicas comigo hoje, né? E esse aqui vai fazer um desafio comigo qualquer dia. Tá bom? Vamos lá, eu sou bom de trova. Então, vamos fazer. Vou te ganhar, seu velho. Então, e ainda, né, Zé, dizendo que aqui foi só improviso, né? Nós brincamos aqui. Sim, né? Eu nunca cantei essa música com vocês, nem com ele. Nunca cantei o telefone mudo com o Tiaguinho, né? Isso foi tudo assim, ó. Só uma verdade, coisa. Isso aí, mas é isso que o povo gosta. É. Quer deixar o teu recado aí? Ah, eu agradeço, né? Então, foi um dia maravilhoso que eu passei aqui no final de tarde, de sexta-feira. Obrigado, tá, né? Então tá bom. Obrigado pra quem tá bem. A tua esposa que vem que tá aqui gravando, né? Mesmo, vamos virar, vamos virar a câmera pois pra ela? É, né? Ô Tiaguinho, quer filmar ela? Não? Ela não quer ser filmada. O Tiaguinho tá assustado. Ô, Deco, quer falar alguma coisa? Só agradecer, né, pelo convite também, de passar a tarde aqui contigo. Se sentimos bem aí. Eu até também. Foi bom pra tirar, pra gente distrair um pouco. Eu tava meio... Eu vi que tu tá meio largado, joga música, mas vamos começar de novo, vamos pau pega. Verdade. Obrigado, Zé, pela oportunidade e incentivar o meu piá aí também. Tiaguinho, né? Tiaguinho, manda um abraço aí. Um abraço aí pra todo mundo. E Tiaguinho, velho. E tamo aí de novo, né? Se Deus quiser, tamo na área aí. Um abraço, Zé, obrigado. Ah, obrigado, Deco, de coração. Obrigado, Tiaguinho. Tô com fome. Tá com fome já? É, chega de papo. Essa foi a melhor.
É, e ainda que ele nem falou que já comeu um boi quando chegou aqui, né? 50 pastel? É. Tá bom então, valeu. Valeu.